E olha, muita gente emendou o feriado, tá aproveitando aí para curtir as prainhas e balneários da região. Mas é preciso ter cuidado. Em Sandovalina, um homem de 43 anos morreu afogado na represa da cidade. Rubens Nacato, ao vivo, tem as informações pra gente. A vítima chegou a ser socorrida ou não deu tempo, Nacato? Bom dia. Chegou a ser socorrida, Casa Grande, mas infelizmente não resistiu. Bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o SBT Interior. Olha, a vítima, um homem de 43 anos, era pedreiro, ele estava em Sandovalina a serviço, já que era morador de São Carlos, ali na região próxima a São Paulo. Né? Então, ele acabou vindo à região para trabalho, aproveitou o feriado para se divertir ali na represa da cidade, curtir o feriadão, entrou na água e acabou se afogando ele recebeu os primeiros socorros ainda no local eh, tiveram ali estiveram ali o corpo de bombeiros e também a polícia militar dando suporte na ocorrência foi levado para o hospital em Pirapozinho né? ele chegou com parada cardiorrespiratória de acordo com o corpo de bombeiros foi feita toda a manobra ali para tentar reanimá-lo mas infelizmente ele não resistiu aí a esse afogamento olha diante dessas situações, né? A gente sempre conversa com o corpo de bombeiros, com as autoridades que dizem uma frase bem típica, até um jargão, né? Água no umbigo, sinal de perigo, é realmente essa orientação. As pessoas não devem abusar, né? Principalmente nessas prainhas que conforme a Prefeitura de Sandovalini informou pra gente, que há ali a demarcação, né? Com as boias até onde os, né? Os banhistas podem se aventurar na água, mas passar disso jamais, principalmente por aquelas pessoas, né, que acabam tomando bebidas alcoólicas, enfim, o pessoal se sente um pouquinho mais corajoso, né, acha que não vai acontecer nada, não tem problema nenhum. A gente vê casos de afogamentos corriqueiros acontecendo justamente por conta aí dessa irresponsabilidade de pessoas que se arriscam demais e acabam transformando, né, Casa Grande, como eu disse na abertura do jornal, o um momento de lazer em uma tragédia. Volto com você. É, realmente é um alerta que é importantíssimo. A gente sabe que a nossa região é marcada por muitas prainhas de água doce, tem também é, muitas cidades com represas. Então, tem que tomar cuidado, pessoal. Tem que ter essa cautela e orientar, às vezes, a pessoa. Às vezes, tem um colega seu, um parente seu que está lá é, com uma situação que pode apresentar um risco. Meu, chega lá e falou: meu amigo, vamos com calma, vamos com cuidado para justamente você não ser vítima aí de uma tragédia como essa que o Nakato contou. Obrigado pelas informações, Nakato.